Revois. Tudo bem, Pedro? Vovó? Eduardo? Quer mais? Jesus amado. Vovó? Quer mais, gordo? Olha pra frente. Pedro. Concentração. Delícia, vovó. Tá? Isso. Tá. Pedro. Não quer? Quer dar um tempo? Também foi com... Não. Começou com não. Quero mais, vovó. Quero mais, vovó. Não quero. Mais, vovó? Mais? Pê. Yeah.